Pode falar. E aí, galera, beleza? Chegando aqui para mais uma ativação. Agora é Iota, porque eu vou para aquela ilha ali, ó. Não é mais fora. É valendo a ilha de Amazonas. Se não vai passar a valer hoje. É pra lá Eu vou segurar. Pode sentar, que é uma pedra. Se tiver cobra aí, sai fora. Sai fora que o cobrão vai entrar. O cobrão vai entrar, hein? Uhul! Vai ali embaixo para relaxar. Segura nas pedras laterais. Oi? Segura nessas pedras laterais. Vai passando a mão para não machucar as costas. Pode ir. Aí segura aí. Tá gelado? A água tá gelada? Amor? Mas tem cachoeiras lá pra cima. E aí, vai descer? Ou radical? Ela tá mais forte, Tô vendo as quedas. Olha aqui. Cipozeira. Olha que cipó bonito, ó. Ai, que lindo! Joga pro lado pra você não se machucar. Na entrada. Alô! Oi! Oi! E aí, galera? Opa, cuidado aí, tem pedra aí. Aí, vamos mergulhar? Vambora. Nossa, gelada. Tá não,
pra se acostumar. Vamos lá? Vamos lá? Já tem que ficar. É, eu boto a mão na casa. Aqui tem uma pontuda. Eu sei. Já me localizei aí todo. Hã? Já me localizei aí mesmo. Cuidado! Pedra aqui do lado. Essa pedra é bem pequena. É, elas todas são, como eu te falei. É uma chocolada, né? Não, não pode ir. É do aparelho. O filme você deve Eu tô com o aparelho. Eu tô com o aparelho velho. Pô, tá um buraco.